Botou 45, hein, doidão? Você acha que não parece, não? 45. Zerando, morrendo de São Marcos. É um garoto. Aí. É um garoto. Ah, não empurrou nada. Tá bom, o coração já cuspi lá atrás. Não, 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 não. Bora. Então, hoje é 31 de maio, dia do aniversário do meu cunhado Sidney. Tô fazendo um pedal suave. Primeiro dia eu tô trazendo ele para conhecer o paiol. Porque eu acho que o cara tem que fazer o seguinte, ou vai ou racha. Ou vê que é uma furada e sai fora, ou gosta logo e fica. Fala aí. Vamos aí, cara. Tentando, tô tentando. Igual só que é leve nada, mano. Tem duas subidas ali, tá morto pra matar. Vamos lá pra ver o resto. Mas é pra matar mesmo. Se sobreviver, volta mais forte com história pra contar em casa. Tá muito bom pra você, tá? Tá muito bom pra você. O cara quase zerou o paiol na primeira vez que andou de bicicleta na vida, pô. Primeira vez não, mas vocês entenderam, né? Modo de dizer. Tem um cara de tempo que não vem aqui no paiol, hein? Porra, anos. A galera fala tanto e eu nunca venho. Será que eu consigo zerar ainda? Sei lá. Nessa velocidade aqui também até vovó de Ceci sobe. E aí, Cid, presente de aniversário. Primeiro pedal só eu e você. Tem que parar ali no caminho. Valeu a pena? Valeu. Te dei de aniversário essa vista aí, ó. Já esqueci. Show, né?